Ocidental, não precisam mais temer, não precisam da solidão, todo dia é dia de viver, porque você não verá meu lado ocidental. Não precisa medo, não. Não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver, eu sou da América do Sul. Sei, vocês não vão saber, mas agora sou calor. Não precisam mais temer. Não precisam da solidão. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Sei vocês não vão saber. Mas agora sou. Boa noite! São 18 horas e 2 minutos no horário de Brasília. Começa agora para todo o Brasil mais uma edição de O É da Coisa. E se a coisa parece confusa, atrapalhada, vem para cá, que a gente desconfunde e desatrapalha. Milhões de pessoas acompanham o programa pelo DAIO e pelo Band News TV, mas você pode fazê-lo também pelas redes sociais, sempre Rádio Band News FM ou no aplicativo Bandplay. Boa noite, valeu Bene. Boa noite, Larissa Boa noite. Alves. Boa noite. Começamos aí com Para Lennon e McCartney, do Fernando Brant e dos irmãos Márcio Borges e Lô Borges. Aliás, o Lô Borges, quando, fez, quando ajudou a fazer essa música, ele tinha 17 anos. É... E é bacana, porque, assim, não é uma música anti-Beatles, mas, ao mesmo tempo, e, e vejo que, se vocês ouvirem tudo, não, não se toca no nome nem de Leno nem de McCartney, mas ele está dizendo assim: olha vocês que são já deuses no mundo tal, né, mundo inteiro. Eu vou falar porque vocês não sabem do lixo ocidental um pouco assim. Depois os Beatles entraram numa vibe, vale o bem, um pouco mais de contestação e tal, mas ali quando essa música é feita ainda não, não é? E aí uh, os rapazes de Minas, né? Depois do Clube da Esquina, né? do Clube da Esquina, está dizendo assim: olha aqui, eu quero falar para vocês, e a música brasileira e a música da América Latina, eles tinham muito essa preocupação de é, internacionalizar a música brasi br brasileira no continente e, ao mesmo tempo, trazer influências do continente para cá, do continente ou subcontinente latino-americano. É, então eu vou falar do lixo ocidental, vou falar do meu país, vou falar do Brasil. Né? E aí, diz lá, sou do mundo, sou Minas Gerais. Estamos falando do nosso lugar para o mundo. Para ser universal, é preciso que você saiba falar da sua terra. É por isso que eu jamais abandono, vale o bem, a Mesopotâmia, que quer dizer. <laughs> o que entre dois rios ou entre dois córregos <laughs> E aí uma referência aos Beatles Beatles que ontem esteve presente aqui né no, o, o ministro Fernando Haddad tocando ao violão Blackbird e este programa é um programa que tem compromissos quando fala cumpre a palavra e eu Larissa fiz um desafio ontem mm -hmm. qual foi? Valio Bene, vale Bene, tocar vale pra o Benny, gente, né? Bene tocar Blackbird ao <laughs> piano. Já que agora revelou-se pianista, aí vale o Bene é aquele negócio, né? Nós vamos falar de militar hoje, é. um pouco, nós vamos falar dos, de maus militares. Mas o Valio Bene <laughs> tem um certo espírito tem, do bom militar. Missão dada, dada, né? Tarefa <laughs> cumprida. É. <laughs> Oi? É isso, missão dada é missão cumprida. Missão dada, missão cumprida. É. Vai, Violleben. Blackbird com Violleben é o, o piano é um pouco esse desafinado. É de vamos talento. fazer esse <laughs> meia culpa aqui porque o piano tá um pouquinho desafinado, mas vamos ouvir. Não, eu percebi, mas tudo bem, Violleben. <laughs> Volho Bene, agora a Larissa. Hum. Também do jeito que ele tá filmando, a gente precisa acreditar que é ele. É também. verdade, né? Esse é, enquadramento aí, esse não ó, for. a gente fica É, eu, eu não. que eu, não, eu vou falar? Eu não. É. Ah, eu reconheço as mãos do Volho <laughs> Bene. Né? A gente também não é tão íntimo é. assim, quer dizer. Então, na próxima, sim. vocês verão Volho Bene, se não inteiro, mas pelo menos ah, o perfil de Volho Bene cantando Te e é acabado de acordar para a câmera. É preciso ter. <laughs> muito bem valeu bem parabéns obrigado e enfim e aqui a gente fala se preciso do lixo ocidental do lixo nacional mas com a perspectiva de sair do lixo né e estamos saindo as coisas estão acontecendo eu sei que eu apanhei muito no começo aí do governo que ah, dizia agora virou disse que eu estava dizendo, está no caminho certo, estamos no caminho certo. Estamos no caminho certo. Mesmo os setores mais azedos, como o governo, o mercado financeiro, o humor mudou completamente. Porque as coisas estão acontecendo. E notem que as coisas estão acontecendo sem punir pobre. E não, e a vida do pobre ainda não virou uma maravilha não. Ainda Muitas dificuldades. Mas o fato é: quem apostou contra por ideologia, por má fé, por sei lá o quê, e às vezes por convicção, mas então tem que admitir: bom, estava errado, está dando certo. Né? Tem que ter, falar: olha, estava errado. As coisas estão caminhando. Agora tem o lixão. Tem o lixão. E é preciso que a gente chegue ao fundo e limpe tudo e mande para a cadeia, com a devida condenação, quem tem de ir para a cadeia. Hoje, nós vamos falar aqui dos mercados, da reação e deflação no Brasil. Então já se dá como certo a queda da taxa de juro, nós vamos ver. Fala assim, ó, oh, 0,25. Não, pode ser mais, podia ser um. Mas é preciso iniciar essa queda. Hum? Temos o Lula falando sobre negociação política, qual é, como é que se faz e por que se faz a negociação política, fundamental também. E temos a CPI. A CPI dos atos golpistas que era a rigor desnecessária no seguinte sentido a investigação está em curso não existe da parte do judiciário do governo preguiça de nada disso então a rigor a CPI era desnecessária mas o que é curioso até golpistas quiseram fazer a CPI porque acharam que podiam jogar no colo do governo Aquilo que eles fizeram. Hum? Ah, vamos tentar provar que foi tudo uma trama do PT. E nós estamos vendo que não. E aí a CPI não tem jeito, vai estourar no colo deles. Já está estourando. E hoje uma personagem importante foi lá. Para não responder, falou uma coisa ou outra da sua conveniência. E algumas verdades é, inconvenientes começaram a vir a público, então falou da sua conveniência, mas as verdades inconvenientes aparecem. Há decisões importantes no que diz respeito à quebra de sigilo, tem muita coisa, fica aí. Espetáculo grotesco de homofobia. Que é aquela gente grotesca, aquela gente asquerosa que chegou é, ao poder junto com o tal capitão. Mas, parece, essa onda tende a passar. Hum? O que há de lixo tende a ganhar o seu devido destino. Vamos falar de Mauro Cid, o homem quase silencioso, vai. Hum, Tenente-Coronel Mauro Cid decidiu ficar em silêncio hoje no depoimento na CPMI dos atos golpistas. Ele foi convocado a prestar esclarecimento sobre os diálogos registrados no celular dele em que ele discutia a possibilidade de um golpe de Estado com militares da Ativa e da Reserva. Com habeas corpus concedido pelo Supremo Tribunal Federal, o ex-ajudante de ordens ficou em silêncio durante a maior parte do tempo. ...por todo o exposto e sem qualquer intenção... ...as vossas excelências e os trabalhos conduzidos por essa CPMI, a mim, considerando a minha inequívoca condição de investigado, por orientação da minha defesa e com base na ordem do habeas corpus 229-323, concedida em meu favor pelo Supremo Tribunal Federal, falei farei uso ao meu direito constitucional ao silêncio. Poderia... Esperem sempre chamar o vídeo, tá? Para colocar... Poderia até simplesmente ficar em silêncio, não precisava ter lido isso. Né? Mas, decidiu ler, sim. É, ele teve o habeas corpus. Nós já falamos aqui que na democracia, o bem Larissa, ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. Então, Mauro Cid, eu vou dizer o seguinte, porque o golpe que vocês tentaram dar falhou, isso aqui você vai ouvir só quando sair da cadeia, acho que vai demorar. Porque o golpe que vocês tentaram dar falhou, então as pessoas não precisam produzir provas contra si mesmas, porque existe democracia no Brasil. Entende? Porque vocês falharam, então você tem esse direito assegurado, cara. Você entendeu o que eu estou falando? Entendeu, né? E <laughs> nós já comentamos aqui. Que doutora Lindora Araújo produziu uma peça para Mauro Cid. Nós vamos ver ele. Olha, Larissa, ele quase não está sendo investigado, imagina. E ela disse que é um absurdo ele estar preso, que o Alexandre exagerou, vocês se lembram disso, nós comentamos aqui o ministro Alexandre de Moraes ter exagerado. Lindora Araújo, que é uma conhecida bolsonarista, vice-procuradora-geral da República, chamada de tia pelos filhos do Jair Bolsonaro. É que é fofo, né? Nem sempre assim. Às vezes você chama de tia quem nasceu é tio. Eu mesmo sou tio rei, não são meus sobrinhos, né? De verdade. Mas tio rei parou. para avançar para o bem. O que foi que fez Mauro Cid e Larissa? Um dos poucos momentos em que Mauro Cid se estendeu na CPMI foi quando lembrou da manifestação da Procuradoria-Geral da República, em que a vice-procuradora-geral Lindora Araújo perdão, apontou para possíveis excessos do ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal e questionou a prisão de Mauro Cid. No discurso, o ex-ajudante de ordens lembrou de um trecho em que Lindora pede que a prisão seja substituída por medidas cautelares. Vai o vídeo aí, vai. Ele falando. Tomei tá conhecimento que a Procur Procuradoria-Geral da República se manifestou da seguinte maneira diz a PGR nas folhas 3827 e 3828 da petição 10405 abro aspas por fim salienta-se que, que finalidades que já se entendiam vedadas passaram a contar com disposição expressa por se considerar que a segregação cautelar não pode ser determinada como antecipação de cumprimento de pena como decorrência imediata da investigação de flagração de ação penal artigo 313 parágrafo 2 do Código de Processo Penal, de que resulta proibida a chamada prisão para averiguação. Fecho aspas. Ou seja, a PGR concluiu pela necessidade imediata da revogação da prisão que me imposta há 70 dias, por medidas cautelares menos gravosas. Contudo, a revogação da minha prisão foi indeferida. Foi Foi porque o juiz, no caso Alexandre de Moraes, não é obrigado a aceitar o que diz a PGR. E com a quantidade de inquéritos em que Vossa Excelência está metido. E com tudo que nós vamos vendo hoje, vocês. Esse cara recebeu 73 pessoas em 19 dias. 41 deles eram militares. Hum? Assessor direto de Jair Bolsonaro. Nós vamos ver daqui a pouco. Fica... Olha, tem coisa do Arco da Velha aqui. Mas a tia Lindoura, a tia dos outros. Achou que não. Agora, deixa eu dizer, esse cara, ele é articulado. Ele é articulado. Tanto é que ele saibam, ele tinha livre acesso a Bolsonaro a qualquer momento e ele é metido a pensador político. Muitas vezes, ministros até Quase moderados de Bolsonaro, eu não vou dizer ministro moderado, porque se você é moderado, você não é ministro de Bolsonaro. Vamos, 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 vamos ser claro, Voli Ai, não, eu sou eu sou um moderado, eu auxilio o Gengis Khan. Sou moderado. Eu sou o lado moderado do Gengis Khan. Bom, o lado moderado do Gengis Khan faz o que? Será? Não sei. <laughs> não? Isso para não citar aquele, né? Vocês sabe? O símbolo do. Não tem moderado de candidato a déspota. Não tem moderado que auxilia candidato a déspota. Mas vá lá, até os moderados, esses moderados com todas essas explicações, reclamavam de Mauro Cid. Porque ele tinha a pretensão de ser um pensador político. E quando ele vai lá e lê a mensagem da Lindoura, é uma provocação clara. Se a defesa dele acha que está fazendo um bem a ele, parabéns. Ele está com um defensor aí. Não é ele que tem um defensor, que é até especialista em delação premiada? Sim. Acha que, que é um bom caminho chegar numa CPI e dizer assim, olha, é, eu deveria estar solto, é, o ministro Alexandre de Moraes não obedeceu a PGR e nem tinha, né? Nem tinha. O juiz não pode é abrir uma ação penal quando o Ministério Público diz que não quer ação penal. Agora, nessa fase, não é obrigado a seguir o que diz a Procuradoria-Geral da República. E, neste caso, não seguiu. Fez muito bem. Sim, ele vem de uma família de militares. Aliás, a família dele está pressionando. Não. A família dele está pressionando. O exército, para ver se o exército faz alguma coisa. O pai dele, o Mauro César Lorena Cid, foi colega de Bolsonaro na MAM, né, na Academia Militar das Agulhas Negras. São amicíssimos. Aí ele foi destacado para ser o ajudante de ordens de Jair Bolsonaro. E quando acabou a ajudância de ordens, o exército o, o queria comandando o primeiro batalhão de ações de comando é, de comando especial do exército em Goiânia uma tropa de elite aí o Lula falou não dá com esse cara depois de tudo o exército se negou o exército, comandante então do exército o Júlio César de Arruda não quis digamos desnomear foi substituído e foi visitar o Mauro Cid na cadeia, nós né? vamos ver daqui a pouco. Hum. A contaminação das Forças Armadas, infelizmente, foi importante, digamos assim. Isto é, grave. Não é só uma coisinha ou outra que. Não, é sério.